quer roubar, cara. Ele quer roubar no jogo, dentro do jogo. Não tem como não, meu. Ó, os cara lá tá com um clã, TNT. TNT. THT. TNT! Que pariu! THT! TNT! One, two, three, four, five, Fábio, six. Fala, é. City barra two. Isso, essa palhaçada vou aqui, vai. Lá, vou botar lá.